Salve Maria, que bom é ter a sua companhia comigo aqui no Santuário Basílica Nossa Senhora da Piedade. Você sabia que aqui é lugar de milagres? É isso mesmo, no século XVIII, em 1765, no povoado Penha, distrito aqui de Caeté, Minas Gerais, uma jovem surda e muda viu Nossa Senhora aqui do alto da serra e começou a falar. Quem sabe aqui também não é o lugar do seu milagre? Você que nos acompanha pela TV, pela internet, tenha fé, fé em Nossa Senhora da Piedade. Santíssima e Imaculada Virgem Maria, Mãe da Piedade, Padroeira e Senhora Nossa, recorro à vossa proteção e a vós consagro minha vida de discípulo e missionário. Em vosso coração, Mãe compassiva, deposito agora, confiante, minhas súplicas e necessidades. Alcançai-me o que vos peço, guardai-me na paz, livre de perigos e ciladas, comprometido com a justiça, exemplar na solidariedade, para que o mundo creia e se abra ao amor de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Como é importante para nós católicos conhecermos sobre Nossa Senhora. E assim nós temos aprofundado o nosso conhecimento para melhor amar Nossa Senhora. Padre Felipe tem nos ensinado nas catequeses sobre as figuras tipológicas de Maria nas Sagradas Escrituras, as mulheres que prefiguraram a presença de Nossa Senhora. Assim como Raquel, assim como Sara, nós vamos hoje conhecer a história de Rebeca. Continuamos nossa jornada de olhando para o Antigo Testamento, ver como Deus vai escrevendo, meio que embaçado, vamos dizer assim, na história, aquilo que se cumpre de modo definitivo no Novo Testamento. Nessa jornada estamos olhando de modo muito particular para as mulheres do Antigo Testamento e vendo nelas promessas, profecias que se realizam de modo pleno em Maria. E hoje nós olhamos para Rebeca, uma das mulheres muito famosas do livro do Gênesis por ser a esposa de Isaac, filho de Abraão. Rebeca foi filha de Betuel, que era sobrinho de Abraão, e tinha uma irmã muito bonita. Também Rebeca era sobrinha de Labão, que era irmão, portanto, de Betuel. Rebeca, o nome significa uma corda de amarrar firme. Esta é a raiz etimológica do hebraico, algo que é um pouco diferente da nossa cultura. E como surge Rebeca na história? Por que Rebeca entra na história da salvação? Entra porque depois que Abraão chega à terra prometida, ele deseja dar uma esposa a seu filho Isaac, para que Isaac pudesse levar adiante a promessa que havia sido feita a ele, de uma descendência numerosa. Mas Abraão não queria que Isaac casasse com as mulheres da terra onde ele estava. Gostaria que a esposa de seu filho tivesse a mesma conterraneidade que Abraão. Por isso manda seu secretário, Eliezer, à sua terra natal, encontrar uma jovem que pudesse casar-se com Isaac. Eliezer aceita a empreitada, volta à terra de origem de Abraão e lá, antes de começar a sua jornada de encontrar uma esposa, num ato de profunda sabedoria, dedica-se à oração e pede que, antes de ser uma intuição de Eliezer, seja de fato a vontade de Deus.
e Deus faz com que Eliezer encontre Rebeca. Mostra claramente para Eliezer que é Rebeca a escolhida para ser a esposa de Isaac. Rebeca é descrita como uma jovem muito formosa, muito bela e hospitaleira, que no momento em que Eliezer conclui sua oração, vai buscar água. E não só para si, ela oferece da água que ela tinha que levar para casa para Eliezer, seus animais e companheiros. Então Eliezer entendeu, esta é a escolhida de Deus para ser esposa de Isaac. Eliezer agora vai à casa dos pais de Rebeca e perguntam se eles concordam que ela siga de viagem com ele para uma terra desconhecida, abrindo mão de seu povo, da sua cultura, da sua família, para casar-se com o jovem Isaac, também desconhecidos. Por um ato de milagre, os pais de Rebeca concordam frente a uma fortuna volumosa que recebem de dote. Mas algo curioso acontece. Os pais devolvem a Rebeca uma pergunta, se ela livremente concorda em ir seguindo Eliezer para casar-se com Isaac. Aqui entra em jogo uma questão que não era comum, devolver à mulher a liberdade de escolha. E livremente, Rebeca diz sim. Abandona sua família, deixa sua terra, segue viagem com Eliezer para conhecer o seu prometido esposo, Isaac, com quem se casa. 20 anos passam de uma profunda amargura, porque Rebeca estava incapaz de conceber filhos. Quando Rebeca, então, em profunda oração, pede que Deus a livre da humilhação de não ter descendentes. E Deus concede a Rebeca, então, a graça de gerar não só um, mas dois filhos, os gêmeos, Esaú e Jacó. O que Rebeca tem a ver com Nossa Senhora? O que nas entrelinhas está escondido que nos mostra Maria? Em primeiro lugar, a formosura de Maria ultrapassa em gênero, número e grau a beleza física de Rebeca. Maria é ornada de belezas extremamente maiores, porque são belezas espirituais. E tal como Rebeca, Maria não é forçada a fazer a vontade de Deus, a se tornar esposa do Espírito Santo. Maria é interpelada, se aceita livremente ser a mãe do Salvador. Ora, da linhagem de Rebeca que vem a bênção de Abraão, que é dada a Jacó. Não convém o padre aqui descrever a história de Jacó, mas é da linhagem de Maria que vem para a humanidade a bênção das bênçãos, como nós ouvimos em 1º de janeiro, aquela primeira leitura em que fala da bênção. A bênção da humanidade é Jesus. Portanto, Rebeca prefigura Maria, que livremente aceitou ser esposa do Espírito Santo para continuar a história da humanidade. Maria, dizendo sim ao anjo, traz para toda a humanidade a bênção. De igual modo, quando Rebeca diz sim ao enviado de Abraão, dá continuidade à promessa feita a Abraão e à bênção prometida a ele e a seus filhos. Portanto, que Maria, a verdadeira Rebeca, interceda por nós, para que nós também saibamos dizer um sim generoso e confiante ao Senhor, que conta conosco na tarefa de ser neste mundo sinal de salvação. Deus abençoe você. Se você quer conhecer a vontade de Deus para a sua vida, os planos de Deus a seu respeito, recorra a Nossa Senhora, ela que em tudo buscou fazer a vontade de Deus. Ela nos quer conduzir ao caminho, à verdade e à vida, que é o seu Filho Jesus. Eu gosto muito de rezar o Salmo 138. Em algumas traduções, o Salmo 139, que diz assim: olha se o meu caminho se desvia e guia-me pelo caminho eterno. Você pode rezar com a Nossa Senhora: mãe, olha se o meu caminho se desvia e guia-me pelo caminho eterno, que é o caminho do seu Filho Jesus.
todo dia eu recebo muitas graças. Eu tenho muita fé em Nossa Senhora. Então, para mim é uma graça muito grande de eu estar aqui junto com meu filho. Foi muito, muita graça mesmo. E tudo que eu peço, graças a Deus, eu recebo. Eu já estou com 75 anos, tenho muita saúde, muita disponibilidade. Sou ministra da Eucaristia, muitas, muitas graças. Fui operada do coração, fui andando, voltei andando, conversando. Então foi uma graça infinita que eu recebi de Deus, de Nossa Senhora. Entreguei tudo na mão. Nossa Senhora foi a minha enfermeira e os médicos foi Jesus. O próprio médico falou, Dona Perpétua, eu não entendo a cirurgia da senhora, porque foi feita por Deus. Nasci numa família muito católica, numa família muito devota, e minha mãe sempre teve uma devoção muito grande por Coração de Jesus. E eu assim, me identifiquei muito com Nossa Senhora, porque na minha casa tinha várias imagens, minha mãe sempre incentivou a gente a frequentar muitas igrejas, e assim, Nossa Senhora é minha vida. Ai, eu sempre tive um sonho de conhecer a Serra da Piedade, não é a primeira vez que eu venho aqui, já vim mais uma vez, né, antes dessa. E era meu sonho conhecer, só que eu nunca tive condição de vir aqui, porque minha família era muito pobre. Aí depois que eu casei, pedi meu marido me trazer aqui, porque eu tinha que agradecer, eu tinha que professar a minha fé aqui com Nossa Senhora. Paz, sossego, ai, uma sensação de liberdade, uma sensação de que eu estou em outro mundo, em outra vida. É muito bom estar aqui. É uma coisa muito gostosa se sentir o colo, né, igual ali o Jesus está no colo de Nossa Senhora, isso é muito bom. Né, a sensação de estar no colo da mãe. E hoje eu me sinto amparada. Eu me sinto no colo de Nossa Senhora também. Aqui estou, venho consagrar-me a ti. Me ofereço por inteiro como prova da minha devoção. Aqui estou, ó incomparável Mãe, guarda-me, defende-me, sou todo teu, Rainha do céu e do meu coração, segura firme a minha mão, me ajuda a segura firme a nossa mão, Nossa Senhora, e nos conduza ao seu Filho Jesus. Que essa seja a sua atitude de confiança, segurar firme nas mãos de Nossa Senhora. A experiência que Jesus fez tantas vezes, quando criança, segurando nas mãos da sua mãe. Seja a experiência que eu e você possamos fazer hoje, agora, nesse momento de oração, segurar firme nas mãos de Nossa Senhora. Ela é a nossa mãe. Seja bem-vindo a esse momento de oração aqui na Ermida de Nossa Senhora da Piedade. Bem-vinda também, Yara. Obrigada, Renata. Bem-vindo, Thales, o Fábio, obrigado, que estão conosco também aqui no Ministério de Música. Que nós possamos aqui nesse santuário de Nossa Senhora da Piedade confiar as nossas intenções na mão de Nossa Senhora. Essa música que é tão providente, segurar firme nas mãos de Nossa Senhora. Assim como aquela criança que segura nas mãos da mãe.
caminha com ela. Confia que ela vai levar ao melhor lugar. Essa experiência que nós também queremos fazer contigo, Nossa Senhora. Diante dos medos, das lutas do dia a dia, dos cansaços próprios, segurar firme nas suas mãos. Confiando que a Senhora vai nos levar no melhor lugar, que é Jesus Cristo. Ele que é o caminho, a verdade e a vida. A Senhora vai nos levar a Ele. A Senhora não retém nada para si. E nós queremos, Mãe, confiar nas Tuas mãos providentes. Confiar nas Tuas mãos que nos conduzem ao melhor lugar. Que nos retira do pecado, nos retira da prostração. A Senhora que nos conduz a Jesus. Eu vou pedir para a Yara cantar mais uma vez essa canção e você vai fazer dela a sua oração aí na sua casa. É na sua sala, no seu quarto, diante do computador. Eu não sei onde você está, mas você vai segurar firme nas mãos de Nossa Senhora, e você pode até mesmo fazer esse gesto de levantar o seu braço, de fechar as suas mãos, como se estivesse segurando nas mãos de Nossa Senhora. Diante daquilo que você está vivendo, segurar nas mãos de Nossa Senhora. Aqui estou, venho consagrar-me a Ti. Nós estamos aqui, Nossa Senhora. Me ofereço por inteiro como prova da minha devoção. Recebe a nossa vida, Mãe. Aqui estou, ó incomparável Mãe. Guarda-me, defende-me, sou todo teu. Guarda as nossas famílias, Mãe. Rainha do céu e do meu coração, segura firme a minha mão, me ajude a caminhar. Sozinhos nós não podemos, Nossa Senhora, segura firme. Rainha do céu e do meu coração, céu, Rainha do céu e do meu coração, Nossa Rainha, segura firme a minha mão, me ajuda a caminhar. Ajuda-nos a estar na vontade do Pai, Nossa Senhora. Rainha do céu e do meu coração, segura firme a nossa mão, Nossa Senhora, e livra-nos dos caminhos errados. Livra-nos dos caminhos errantes, das decisões erradas. Livra-nos, Nossa Senhora, do pecado. Livra, Nossa Senhora, os nossos pés das ciladas do demônio. Livra as nossas famílias, traz livramento às nossas vidas, a nossa alma. Até mesmo você que está muito preocupado somente com aquilo que é terreno e não tem se preocupado com a sua salvação. Que Nossa Senhora, ela que é a esposa do Espírito Santo, e Jesus diz que o Espírito Santo ia nos convencer de todas as coisas, possa convencer o seu coração da salvação eterna. Mas que também há perdição. Livra-nos da perdição eterna, Nossa Senhora.
Livra esta alma do caminho errante, das decisões erradas. Nós queremos o céu. Você que tem feito escolhas erradas na sua vida, você que tem escolhido pelo pecado, pelos vícios, e até mesmo traz no seu coração, mas eu não consigo me livrar, é a si mesmo, é a minha fraqueza. Não. Com Deus nós somos fortes. Com Nossa Senhora nós venceremos. Segura firme nas mãos de Nossa Senhora. Você que tinha desistido de você mesmo, de caminhar, de voltar para a igreja, não desista. Não desista. Quantas vezes Padre Jonas, fundador da comunidade Canção Nova, meu pai fundador, disse: aguenta firme, meu filho. Ó, eu vim até com a blusa aqui. Aguenta firme, meu filho, é segurar nas mãos de Nossa Senhora. Aguenta firme, minha filha, é segurar nas mãos de Nossa Senhora, acreditando: eu tenho uma mãe por mim. E eu seguro confiante nas tuas mãos, Nossa Senhora. Diante daquilo que eu vivo no meu trabalho, diante daquilo que eu vivo na minha casa, na minha família, diante da realidade que eu vivo hoje com o meu irmão, eu seguro firme na tua mão. Porque a Senhora é a minha mãe. E desses eu não desisto, Nossa Senhora. Segura firme na mão do meu irmão, da minha mãe, dos meus primos que ainda não conhecem o caminho da verdade, o caminho da salvação. Segura firme nas mãos, Nossa Senhora, daqueles que estão enfermos. Segura firme, Nossa Senhora, nas mãos daqueles que hoje farão a sua passagem, que vão morrer, mas que morram na graça. Segura firme nas mãos desses. Segura firme, Nossa Senhora, nas mãos daqueles que estão desesperados, cansados, oprimidos. Nós confiamos em vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nós recorremos a ti, Nossa Senhora, com confiança, segura firme na nossa mão. Cantemos. Rainha do céu e do meu coração,